Meus irmãos, nós estamos no mês de outubro e a casa está comemorando o mês de Allan Kardec, mês espírita Allan Kardec. E hoje nós iniciamos esse trabalho de palestra sobre o nosso mestre de Lyon, Allan Kardec. E o nosso irmão Denner Ribeiro vai nos falar de Hippolyte Lyon Denizar Rivail. Ah, desculpem, antes do nós chamarmos o Leon Denis, nós vamos chamar o coral, que vai nos brindar com umas melodias. Todo pranto há de secar, a esperança.
Agora sim, nós vamos passar para o tema da noite, depois de ouvir essa belíssima apresentação do nosso musical Coral Espírita. Nós vamos chamar o nosso irmão Denner Ribeiro para nos falar de Hipólito Leão Denizar Rivaio. Boa noite, meus irmãos. Boa noite, minhas irmãs. Que a paz e o amor do Divino Mestre permaneçam entre nós. Boa noite também aos irmãos do canal Alimento da Alma. E é com alegria em nossos corações que aqui estamos, para que cada um de vós possa saber que nesta casa abençoada, esse mês, nós do plano espiritual também estaremos em festa. Este pequeno trecho desta mensagem, essa mensagem foi recebida ontem na nossa reunião mediúnica, ao final da nossa reunião. A espiritualidade veio nos dizer o quanto estão em festa em relação a esse mês dedicado a Kardec em nossa casa. Isso para nós é de uma alegria, de uma emoção muito grande, que essa sintonia com o plano espiritual existe fortemente em nossa casa e reforça ainda mais o nosso compromisso com Kardec, com a pureza doutrinária. No momento que a gente percebe tantas deturpações, inclusive com a doutrina espírita, a nossa casa permanece fortalecida com seus princípios, com seus valores, voltados realmente para Kardec, voltados realmente para a pureza doutrinária. Então, meus irmãos, para nós, esse mês dedicado a Kardec, onde nós iniciamos hoje o estudo do homem Hipólito Leon Denizar de Rivaio, que ainda não adotara o seu pseudônimo Allan Kardec, nós vamos aqui entender o quanto esse missionário, esse homem, tem de importância para nós hoje, para nós que estamos aqui reunidos em nome do Espiritismo. Então, convido a vocês para os próximos encontros, nas próximas 3 semanas, onde daremos continuidade com o tema, com o desenvolvimento, até chegarmos à conclusão de toda a codificação, a sua vida, de forma bem detalhada e didática. Então, convido a vocês para que esteja conosco também nos próximos encontros. Mas o que representa o Hipólito Leon Denizar de Rivaio para o Espiritismo? Nos faltam adjetivos, às vezes, para traduzirmos tudo isso. Mas nós trouxemos alguns aqui que ilustram muito bem, realmente, o que representa ele. A coerência, a lucidez, a segurança e a solidez, para que hoje nós tenhamos o correto entendimento do que é o Espiritismo, a sua finalidade, o seu objetivo. Então, esse homem que dedicou a sua vida, né, inicialmente aos estudos, um grande intelectual, como veremos aqui, chegou um momento da sua vida que ele estudou o contato com os mortos pelo viés científico, diante sua formação como pedagogo. Então, a sua formação intelectual muito possibilitou para que realmente toda essa doutrina fosse codificada e ele fosse esse verdadeiro instrumento da espiritualidade, para assim colocar para nós, através de um método, toda a codificação que hoje nós conhecemos. E aí, meus irmãos, organizou os livros que formam a base ou alicerce do Espiritismo. Então, quando a gente se fala de pureza doutrinária no movimento espírita, nós estamos falando que pureza doutrinária tem relação direta com a codificação espírita, a codificação de Allan Kardec. E a coerência e a sintonia entre espiritismo e ciência. Então, esse grande homem aliou tudo isso, e hoje nós temos estruturado dentro da nossa doutrina esse tríplice aspecto que traduz tudo aquilo que hoje é a nossa codificação. A ciência explicando, a filosofia indagando, e a moral transformando. Então, através desse método científico, através das observações que até então nós veremos mais adiante,
O professor Rivail conseguiu realmente estruturar de uma forma metódica, diríamos assim, mas muito didática, esse tríplice aspecto em toda a nossa codificação. E aí, meus irmãos, a sua encarnação é do início do século XIX, dia 3 do 10 de 1804. Inclusive, semana passada, comemoramos aí o seu aniversário, mais um aniversário. Nasceu na cidade francesa de Lyon. Era descendente de antiga família lionesa católica, com tradição na magistratura e advocacia. Então, nasceu de um berço católico e, ao longo dos anos, diante dos movimentos e de todos os fenômenos apresentados, Kardec realmente entendeu e traduziu para nós a linguagem dos espíritos. E aí, meus irmãos, é muito importante também nós fazermos uma relação com a questão da história no período da sua encarnação. O encadeamento dos fatos propiciaram que a encarnação de Allan Kardec viesse no momento em que a nossa história passava por uma transformação. Os nossos irmãos que são alunos do professor Luiz Ângelo devem conhecer muito bem disso aqui, que possivelmente isso é tema de várias aulas, né, Luiz Ângelo? Nós estamos falando que no período da sua encarnação acontecia ali o iluminismo. Então, ou seja, um período que nós saímos ali de uma Idade Média, que era um período em que existia uma dominação, principalmente religiosa, em que a imposição era feita e que não existia a possibilidade do uso da razão. Então, existia ali uma imposição através de uma fé, que a gente chama hoje, conhece como uma fé cega, e não nos possibilitava realmente utilizarmos da nossa razão, utilizarmos da nossa liberdade de expressão para colocarmos e aprofundarmos nos estudos e assim chegarmos às nossas conclusões. Então, esse período da história abria portas para que Allan Kardec, mais tarde, pudesse chegar. E aí, esse movimento, né, do iluminismo era um movimento intelectual que aconteceu em toda a Europa, sobretudo na França, no século XVIII. E caracterizou-se pela importância dada à razão. Como nós já dissemos, existia ali uma imposição religiosa, onde não se aceitava, né, que realmente pensamentos, a liberdade de pensamento existisse. E esse movimento do iluminismo atacou sistematicamente tudo aquilo que era considerado contrário à busca da felicidade, da justiça e da igualdade. Tivemos também os iluministas aí preocupando-se em denunciar a injustiça, a dominação religiosa, o Estado absolutista e os privilégios. Então começa a surgir aí um pensamento de igualdade entre todos. Se antes existia essa dominação, principalmente religiosa, e de um Estado totalmente absolutista, começava ali a aflorar no nosso meio essa liberdade de pensamento, essa liberdade de expressão. E aí, meus irmãos, existe uma forte relação entre o iluminismo e o espiritismo. Por quê? O espiritismo surgiu justamente na época certa. Como disse anteriormente, todo o contexto da história preparou para que o espiritismo viesse nesse momento, quando a ciência já estava desenvolvida e o método teórico experimental era aplicado em tudo que se pensava saber. Então, tudo aquilo que era imposto para nós como verdade, que não tinha ali uma comprovação científica, na Idade Média, o iluminismo vem derrubar tudo isso e realmente aplicar o método teórico experimental. E é a partir daí que a razão comanda toda a ação do indivíduo, principalmente com crítica, a tradição e a autoridade. Então, se nós formos aprofundarmos aqui o estudo do iluminismo, né, Luiz Ângelo? Isso é tema de muitas palestras diante de todos os pensadores, todos os intelectuais da época, né, que realmente proporcionaram e fizeram, né,
abriram esse caminho para que realmente, no momento certo, o senhor Hipolite pudesse estruturar toda a doutrina espírita. O iluminismo também definiu a autonomia no sentido de vencer as trevas da superstição, da ignorância, do fanatismo e da intolerância, tanto moral quanto religiosa. Então, ali diante da razão, diante ali de uma construção, né, que no futuro possibilitou a fé raciocinada, toda aquela fé cega foi derrubada. E toda aquela imposição antes trazida pelos poderes da igreja, pelo Estado, foram derrubados, abrindo caminhos. E aí, meus irmãos, a gente começa a entender a juventude e a atividade pedagógica de Hipolite. Então, em meio a todo esse movimento do iluminismo, ali estava sendo preparado esse grande homem para que no futuro realmente viesse trazer a codificação. Desde cedo, Hipolite manifestou propensão para os estudos das ciências e da filosofia. Então, desde cedo, já demonstrava para nós um grande intelecto. Com a idade de 10 anos, seus pais o enviaram para Yverdon, cidade suíça. Então, manifestando esse interesse pelas ciências e pela filosofia, os pais, então, dedicaram, né, e ali mandaram ele para Yverdon, justamente porque em Yverdon estava ali, né, localizado o célebre Instituto de Educação do professor Pestalozzi, onde ele permaneceu até tornar-se pedagogo. Então, Pestalozzi também, para aqueles que conhecem esse método, teve fundamental importância na vida do professor Rivail. Então, os irmãos aí da área de pedagogia, né, conhecem muito bem esse método e o quanto ele é estruturado, de forma que professor Rivail tornou-se um dos mais distintos discípulos e ativo propagador desse método do Pestalozzi, que teve no futuro grande influência na reforma do ensino na França e Alemanha. Então, tamanha relevância também dessa participação do professor Pestalozzi na sua vida, preparando esse grande homem para que realmente no futuro ele tivesse essas bases na pedagogia. E aí, meus irmãos, vale nós também avaliarmos aqui alguns pensamentos e o método de Pestalozzi. É possível nós entendermos a grandeza e a importância desse método diante do seu pensamento. Pestalozzi dizia: a base da educação é o amor. Ele dizia também que a tarefa do mestre é estimular o desenvolvimento espontâneo do aluno, procurando compreender o espírito infantil e não ser nem dogmático e nem autoritário. Então, Pestalozzi também, totalmente contrário aos pensamentos existentes antes aí do iluminismo, traz essa liberdade, derrubando toda a questão do dogma e do autoritarismo. A família constitui a base de toda a educação, pois é o lugar do afeto e do trabalho em comum. A época de aprender não é época de julgamento e crítica. Então, uma total liberdade, demonstrando aí Pestalozzi. E o ensino deve ter por alvo o desenvolvimento e não a exposição dogmática. Então, percebam vocês o quanto essa preparação do professor Rivail durante todo esse período, convivendo com Pestalozzi, foi também de relevância e importância na sua formação, na construção dos seus valores, que realmente hoje, observando o método de Pestalozzi também, nos identificamos com muito daquilo que hoje a doutrina espírita nos apresenta. Essa liberdade, essa questão de não existir a questão dos dogmas, da liberdade de expressão, da liberdade de pensamento,
Tudo isso hoje nós vivemos na doutrina espírita. Temos a total liberdade de questionarmos tudo aquilo que está na codificação. E esse questionamento é muito válido para realmente, para que a gente consiga formar e estruturarmos dentro de nós uma fé raciocinada. Então é por isso que a doutrina nos convida a essa fé raciocinada, porque não é pela imposição, mas sim pelo entendimento e pela crença naquilo que realmente a doutrina nos apresenta e que nós, à medida que estudamos e aprofundamos na codificação, entendemos como verdade diante toda a explicação e a didática apresentada nessa codificação. E aí, meus irmãos, por último, o mestre deve respeitar a individualidade do aluno. Então, ou seja, cada um de nós temos a nossa individualidade e que realmente ele demonstra a necessidade do respeito. E aí, meus irmãos, Pestalozzi também tinha dois pensamentos muito ricos que dizia o seguinte: fui cristão a minha vida toda, mas o meu cristianismo é livre de qualquer dogma. Como também, para mim, religião não é senão a moralidade ensinada e exemplificada pelo Cristo. Então, muita relação também com aquilo que a gente vê na doutrina espírita, que é realmente vivermos na doutrina espírita o cristianismo redivivo. É realmente trazermos para a nossa vida a moralidade cristã. E aí, meus irmãos, voltando à juventude e atividade pedagógica de Hippolyte, aos 14 anos de idade, já ensinava aos seus colegas menos adiantados, criando cursos gratuitos. Aqui também nós já percebemos nesse homem, além da sua intelectualidade, aqui também demonstra a sua caridade, o seu amor em ação diante aqueles que menos tinham condições de entendimento, de aprendizado, dedicando a sua vida a esses colegas, oferecendo o seu auxílio. Aos 18, bacharelou-se em Ciências e Letras. Concluídos seus estudos, o jovem Rivail retornou ao seu país natal. Então, ou seja, nesse momento ele retorna à França, e ali, como profundo conhecedor da língua alemã, traduzia para esse idioma diferentes obras de educação e de moral, especialmente as obras de François Fénelon. Então, François Fénelon, hoje, quando a gente pega o Evangelho, muito dos esclarecimentos dos Espíritos estão presentes ali, Fénelon, na codificação do Evangelho. Conhecia a fundo os idiomas francês, alemão, inglês e neerlandês, além de dominar perfeitamente o italiano e espanhol. Então, a gente vai vendo a riqueza da intelectualidade desse grande homem, aliado à moralidade. Então, ou seja, a intelectualidade e a moralidade resulta realmente no amor em ação. Era membro de diversas sociedades acadêmicas. E aí, meus irmãos, Kardec chegou o momento, né, que conheceu Amélie Gabrielle Baudet. Então, ou seja, ao lado de todo grande homem, existe também uma grande mulher. Então, Kardec conhece Amélie, e Amélie foi também de grande relevância na sua vida. Observemos também que Amélie era uma grande intelectual, era uma professora de letras e belas artes, artista plástica, ela tinha noções de desenhos, e realmente foi relevante na vida de Allan Kardec, né, do professor Rivail, auxiliando ele a todo momento. E aí, meus irmãos, desde cedo, a grande vivacidade, o forte interesse pelos estudos, fina educação moral, lhe proporcionaram apurados dotes intelectuais. Esperamos que o GPS esteja nos direcionando a um bom caminho, né? Com certeza ele vai nos direcionar. E o caminho do bem e o caminho do amor, né, meus irmãos? Bom, ela foi professora de letras e belas artes, uma tendência inata para a poesia e o desenho. Então, realmente, aqui reforça toda a sua intelectualidade. Em 6 de fevereiro de 1832, firmava-se o contrato de casamento com a senhora Amélie.
tinha 9 anos a mais que o professor Rivaio. Mas jamais essa diferença constituiu entrave à felicidade de ambos. Numa época que isso era, existia grande preconceito em relação a questões de idade, né? Uma pessoa ser mais velha que outra, aqui demonstra que a idade realmente não é um fator que realmente impede que as pessoas se relacionem, que exista o amor entre elas. Então, 9 anos mais velhas, realmente foi uma fiel companheira de Allan Kardec. E além de conselheira, ela foi inspiradora de vários projetos que o marido pôs em execução. Então, realmente uma grande parceira. Ao estudarmos a vida de Kardec, aqui nós trouxemos um breve resumo, mas nós observamos a importância dessa mulher na vida de Kardec. Inclusive, após o seu desencarne, a Amélie, ela continua os trabalhos à frente, né, daquilo que ele havia deixado como legado, assumindo um papel de verdadeira liderança perante a doutrina espírita. Então, aqueles irmãos que tiverem a oportunidade de aprofundarem nesse estudo sobre o professor Rivaio e a sua esposa Amélie, vai identificar que realmente existia ali também uma preparação muito grande, né, da espiritualidade, realmente colocar Amélie na sua vida como esse suporte. E aí, meus irmãos, começa em 1848, especificamente nos Estados Unidos, o início ali das aparições e das manifestações físicas. Então, quando nos deparamos, quando avaliamos a história, os relatos deixados, identificamos ali que na casa dessa família apareciam os ruídos, batidas, movimentos, inclusive de objetos. Então, para aquela época, né, 1848, essa família aí, constituída do Sr. John, da Sra. Margarete, e as filhas Margarete e Kate Fox, essa família começou a se deparar com esses fenômenos em sua residência, que para aquela época, né, trazia, né, muito desconforto, muito ali, as pessoas ficaram extremamente preocupadas com tudo aquilo que acontecia. E aí passaram a presenciar esse fenômeno como batida, ruídos de passos e estalos que aumentaram progressivamente. Então começava-se ali a espiritualidade demonstrar, né, através desses fenômenos físicos, que realmente existia uma vida pós-morte. E aí, meus irmãos, em 31 de março de 1848, a pequena Kate Fox, como toda criança, né, curiosa ali, né, ela com 7 anos desafiou essa força invisível. Então, todo o ruído que causava ali, toda a batida, né, ela repetia com palmas. E ela começava a observar que existia ali uma resposta. E a partir daí, a comunicação se tornou cada vez mais intensa. Inclusive na presença de vizinhos e outros. Então imagine-se a gente convivendo com isso hoje, né? Quanta curiosidade trazia e quanto medo também, né? Imagine que quem nunca ouvia falar-se daquilo, existisse todo um pensamento ali, né, que era contrário a essa questão ali de presença de espíritos, e ali já começa a se deparar com esses fenômenos. E ali fizeram o seguinte, acreditava-se que aquele fato era causado pela presença das meninas. Então, que existia ali uma influência delas, existia ali uma forma de exposição, de chamar atenção. E aí, o que que fizeram, né? Elas foram separadas e levadas a diferentes locais. Porém, por onde elas iam, os fenômenos se repetiam. Então, ou seja, não estava simplesmente relacionado àquela casa. Então, isso vinha demonstrar-se também que a presença desses espíritos não estava só naquele ambiente, mas sim por onde elas iam, eles se manifestavam também. E ali começaram a se surgir também esses mesmos fenômenos na Europa. E aí, renomadas pessoas, né, tanto na América como na Europa, começaram a estudar com mais rigor essa questão dos fenômenos, justamente comprovando a veracidade dos fatos. Então, ali, a princípio,
identificaram que realmente os fenômenos aconteciam. Porém, com muito mais interesse ali, realmente de explorar aquilo, mas não com interesse de aprofundar-se naquele estudo. Então, aquilo era apresentado ali como episódios, né, como atividades que chamavam a atenção do público para a curiosidade do fenômeno. Mas ninguém ainda manifestava interesse realmente para aprofundar no estudo das causas. Então, ou seja, era só uma exposição. E naquele momento, ali então, na Europa, né, ali na França, começaram-se então, por esses fenômenos, por esses movimentos, as mesas girantes. E ali essas mesas girantes, a princípio chamaram a atenção de outras pessoas, que não do professor Hippolyte, que ao tomar conhecimento pelo primeiro convite, né, veio ali esse convite, que diante esse fenômeno bastante difundido à época, o seu amigo Fortier, que era um magnetizador, apresentou isso para ele. Porém, como um homem muito cético, né, que realmente, para acreditar, ele tinha que realmente comprovar, ele não deu muita atenção ao relato naquele momento. Ele atribuía tudo aquilo ao chamado magnetismo, que ele também era um estudioso. Então, aqueles fenômenos aconteciam ali, para ele nada mais era do que realmente esse magnetismo. E aí, não dando importância, ele teve um segundo convite, né, com Fortier. E naquele momento, Fortier disse para ele, olha, mais extraordinário do que fazer uma mesa girar e andar, é fazê-la falar. Perguntam e ela responde. Então, ali já começava a demonstrar para ele que existia uma relação ali de respostas diante aqueles fenômenos. Então, não era simplesmente um fenômeno físico. E aí, meus irmãos, o professor Rivail, como um homem bastante cético, ele disse o seguinte, só acreditarei se ver ou se me provarem que a mesa tem cérebro para pensar, nervos para sentir e que pode tornar-se sonâmbula. Até então, permita-me que considere isso uma história fabulosa. Então, ou seja, não me venha com churumelas, né? Como se diz aí. Então, ou seja, naquele momento ele não acreditava e não tinha também manifestado o interesse de presenciar ali fisicamente todo esse fenômeno. E aí, meus irmãos, veio um terceiro convite, quando em maio de 1855, o senhor Pathier se voltou efetivamente para as mesas girantes, né, quando começou a frequentar tais reuniões. Então, ele também, muito amigo do senhor Pathier, o senhor Pathier veio dar o seu depoimento ali, o seu conhecimento desses fenômenos que aconteciam, ele pegou e falou assim, bom, então já é o segundo que me fala desse negócio. Então, são dois amigos de longa data, então eu vou fazer o seguinte, eu vou lá ver esse negócio, eu quero conhecer como é que isso funciona. E aí, nesse momento, o professor Rivail começou a participar dessas reuniões, observando esses fenômenos, e ele disse o seguinte, longe estava eu de firmar as minhas ideias, mas ali se deparava um fato, que devia ter uma causa. Então ele já começa a observar que não era algo voltado para o magnetismo. Algo que me responde aquilo que eu questiono, ele tem que ter uma causa, tem que ter uma inteligência. Entrevi oculto naquelas futilidades aparentes e entre aqueles fenômenos de que se fazia um passatempo, algo de muito sério, talvez a revelação de uma nova lei, que fiz o propósito de descobrir. Então, aquilo que para muitos era um entretenimento, Kardec, ao observar, identificou ali que realmente existia uma necessidade de um estudo mais profundo. E realmente ele passa a acreditar em tudo aquilo que antes realmente ele não acreditava. E aí, meus irmãos, ele começa a chegar a algumas conclusões
E esses fatos o motivaram para realmente aprofundar ali no futuro próximo, a explorar isso com mais intensidade. E ele diz o seguinte: a doutrina espírita transforma completamente a perspectiva do futuro. A vida futura deixa de ser uma hipótese para ser realidade. Então ele já começa a concluir ali que aqueles movimentos, todo aquele fenômeno, já poderia ser ali uma relação com uma doutrina, com uma comunicação da espiritualidade superior, traduzida ali por uma ciência, por uma filosofia, e tendo ali também uma relação moral. Ele começa também a concluir que ergueu-se o véu, o mundo espiritual aparece-nos na plenitude de sua realidade prática. Não foram os homens que descobriram pelo esforço de uma concepção engenhosa. São os próprios habitantes desse mundo que nos vêm descrever a sua situação. Então ele já começa a perceber ali essa inteligência, essa causa que realmente derrubava todas as barreiras que até então se acreditava que não existia uma vida pós-morte. Ele já entendia ali, por tudo isso que acontecia, a necessidade de aprofundar-se no método, né, científico ali, através de experimentos, que realmente trouxesse para nós outras respostas que até então não haviam sido exploradas. E aí, meus irmãos, isso traz para nós também uma gratidão muito grande ao professor Rivaio. Por quê? Diante de toda essa vida que nós vimos aqui, de toda essa formação intelectual, de toda essa formação moral, o professor Rivaio, esse grande pesquisador, uma visão que ia muito além das pessoas comuns. Então, observar tudo aquilo ali, que para muitos, né, era uma situação que levava ali aos prazeres da vida cotidiana, ao entretenimento, ele observava ali que realmente existia um fenômeno muito mais complexo, de dimensões inimagináveis, que iria revolucionar dogmas religiosos, científicos e filosóficos, como também sua própria vida, tornando o Allan Kardec o codificador da doutrina dos espíritos. Então, meus irmãos, nós não acreditamos no acaso. Então, nós acreditamos que a encarnação do professor Rivaio, mais tarde se tornando Allan Kardec, e nós vamos entender nas próximas palestras o porquê desse pseudônimo, nós entendemos que a vinda desse codificador foi muito bem preparada pelo plano espiritual. Todo o contexto histórico permitiu que ele viesse nessa época e realmente fosse aquele que se tornava mais tarde um instrumento da espiritualidade, diante a sua seriedade, diante a sua intelectualidade e essa sua moral, e que realmente colocasse para nós de uma forma tão didática, tão clara, hoje a nossa doutrina espírita traduzida na nossa codificação. O Pentateuco kardeciano, que são as obras fundamentais, realmente traz para nós essa clareza muito grande da relação com a ciência, da relação com a filosofia e da relação com os aspectos morais. Esse cristianismo redivivo, que hoje é apresentado para nós, nossa casa, diante essa seriedade com essa codificação, é uma escola que nos oferece, em diferentes agendas, o estudo dessa doutrina. Então a gente aproveita aqui também para deixar um convite a todos vocês. Venham participar conosco das atividades de estudo da nossa casa. Aqui vocês encontrarão toda essa codificação sendo estudada, sendo questionada. Tem toda uma agenda extensa nas nossas duas unidades e que realmente nos reforça cada vez mais esse nosso compromisso de realmente levarmos adiante todo esse legado, toda essa seriedade com que essa codificação nos foi apresentada. E aí, meus irmãos, fica aqui o nosso verdadeiro sentimento de gratidão a esse grande homem.
Realmente, nossa gratidão ao Espírito Allan Kardec por toda a contribuição que nos legou no caminho do amor, da verdade e da fé. De uma fé raciocinada e não de uma fé cega. Aqui estamos convidados, realmente, a vivermos o cristianismo redivivo, a vivermos a moral cristã, a vivermos o amor ao próximo e o amor a nós mesmos. Então, meus irmãos, que esse mês seja um mês de muita intensidade na nossa casa, de dedicação e entendimento da vida e da obra desse grande homem. E assim, meus irmãos, fortalecemos ainda mais essa nossa doutrina e disseminarmos esse Espiritismo. Costumamos a dizer que o Espiritismo não será a religião do futuro, mas sim, todos os seus princípios, todos os seus valores, todo o seu ensinamento será o futuro de todas as religiões. Sabemos que isso vai acontecer, já percebemos a transformação em muitas delas, e realmente trazendo essa fé raciocinada, trazendo esse amor ao próximo, e acima de tudo, nos convidando a fazermos uma reflexão e fazermos também a nossa transformação moral. Então, meus irmãos, fica aqui a nossa gratidão, os nossos agradecimentos, e onde há vontade, a chance de dar certo. Então, ou seja, Kardec acreditou, colocou a sua vontade e hoje estamos aqui reunidos em seu nome diante dessa doutrina maravilhosa. Uma boa noite a todos, fiquem todos com Deus e uma excelente semana abençoada.